Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. O sustento das famílias deve ser preservado. Devemos, sim, voltar à normalidade. Algumas poucas autoridades, estaduais e municipais, devem abandonar o conceito de terra arrasada, a proibição de transportes, o fechamento de comércio e o confinamento em massa. É, meus amigos, tá tenso, hein, velho? Tá foda. O duro de tudo, bicho, é aguentar os meus amigos. Eu vou dar de presente os meus amigos pra quem queira. Rapaz, logo após o discurso lá do presidente, ontem, vários amigos meus, uns 10 mais ou menos, tudo me manda mensagem, tudo de uma vez. Mensagens essas de pessoas que apoiam o governo, de pessoas que é contra o governo e de pessoas que é a favor da paralisação, pessoas que é contra. Todos eles me perguntando o que que eu achei do discurso do presidente. Daí eu falei, gente, que discurso? Porque assim, bicho, aqui em casa eu não assisto televisão. Olha lá, ó, a TV fica o tempo todo desligada. As coisas do qual eu me informo é no Facebook, é aqui no YouTube. Daí depois eu procurei saber, né, sobre esse tal discurso. Então, na minha humildade, eu vou falar com as minhas palavras. Então já deixa aí o seu like nesse vídeo. Se não é inscrito, se inscreve no canal. E vem comigo. Mano, de verdade, diante dessa situação, bicho, não há o que falar. Tá ligado? Dá um nó assim no cérebro, não tem? É aquele negócio, pensa rápido. Honestamente, a gente sabe, se a gente não morrer dessa pandemia, a gente vai morrer em casa e com fome. E de qualquer forma, qualquer atitude que o presidente tomasse, ele teria a oposição da esquerda de qualquer maneira. Bom, bora brincar de ser presidente. Se coloca um pouco no lugar do presidente e pensa no que você faria nesse momento que você vê o povo acuado e de outro lado um vírus que é uma pandemia que infelizmente está matando muita gente. O presidente ficou num beco sem saída. Eu também, se eu estivesse no lugar dele, certamente eu ficaria sem reação. Qualquer decisão que ele tomasse iria causar alvoroço. E, aliás, o povo já tá alvoroçado. Meu Deus, eu vou morrer! Ai, meu Deus, eu vou morrer! Mas é claro que você vai morrer. Foi descobrir isso agora, é? Todos nós, um dia, vamos morrer. Eu só não queria morrer agora, né? Não dá pra ir não, minha! Acabei de noivar! Afinal, você olha assim, às vezes, a vida, assim, ó. Você acha a vida, às vezes, assim, numa situação de tão merda que qualquer coisa que vier é lucro. É igual Paulo disse, morrer pra mim é lucro. Tipo assim, a vida tá numa merda tão grande que qualquer coisa que vier... A gente vive nessa pandemia é crítico. É triste, meu camarada. Até uns anos atrás aí, o Lula também esteve numa situação dessa. Ele próprio disse pro povo, gente, é só uma gripezinha, vamos trabalhar. O presidente Lula voltou a dizer em seu programa de rádio que a gripe não é tão perigosa assim. Eu acho que essa gripe não é do tamanho que parecia que ia ser, porque se vendeu uma gripe que já tinha tomado conta do mundo inteiro. Ou seja, eu penso que ela existe, ela é grave, mas aqui no Brasil nós estamos cuidando para evitar que se alastre em outras pessoas. O próprio Drauzio Varela também disse a mesma coisa, é só uma gripezinha. Esse vírus não tem esse potencial. E cada 100 pessoas que pegam o vírus, 80, 90 pessoas estão resfriadinho de nada. Agora é a vez do Bolsonaro dizer que é só uma gripezinha, embora trabalhar, e todo mundo vem com paus e pedra na mão. A verdade é essa, o momento que a gente vive é crítico. Nenhum presidente está apto a combater esse vírus. Você não vê lá, até o Donald Trump lá, tá acuado, não sabe o que fazer. Mas possivelmente, eu creio assim, que igual que eu tava falando ali agora no café da manhã na padaria, o próprio presidente Trump também tem uma ideia pareada com Bolsonaro. Ele também, logicamente, vai mandar o povo voltar a trabalhar. Mas cara, esse negócio aí de pandemia dividiu muito as pessoas. Não tô falando questão de esquerda nem de direita. Eu acho que assim, logicamente, a gente teria que pensar que isso é uma pandemia a nível global, né? É hora de você se dividir, falar assim, eu sou esquerda, eu sou direita. Então, vamos organizar aqui, você com seu pensamento, eu com o meu. Não, é hora de a gente se unir e lutar junto. Por incrível que pareça, até dentro da própria direita, teve lá os seus conflitos. Gente que ficou dividido. A maioria desse pessoal de direita, tal como o Olavo de Carvalho já mesmo se pronunciou, aquele Hang lá, o da Havan, também se pronunciou. Outros empresários aí também se pronunciou a favor de continuar o trabalho. O próprio, tem pastores também, casos como Silas Malafaia e outros pastores aí que tem multinacionais de igreja também.
também se posicionou a favor de que continue o trabalho. Até eu, se fosse dono de uma multinacional, iria querer que as pessoas continuassem a trabalhar ao invés de estagnar. Porque, infelizmente, querendo ou não, o que manda no mundo de hoje é o dinheiro, cara. É o dinheiro, é o capitalismo. Se você tá ali com o seu comércio, você quer o quê? Você quer dinheiro, você quer lucro, você quer renda. De igual forma, não queira você achar que não. Até instituições religiosas hoje, por boa parte de pastores, tem envolvimento com dinheiro, cara. Infelizmente, pastores também gastam dinheiro, tem gastos também, contas a pagar. Então, meu amigo, é um beco sem saída. Eu sou comerciante, eu tenho 8 anos de comerciante. Cara, eu tô vendo meus amigos aí no comércio, cara, me mandando mensagem. E esses caras tão rastejando, bicho, no comércio. Tipo assim, como é que tá funcionando o comércio hoje? Você paga uma conta aqui hoje, já tem outra já vencendo, cara. Muitos comerciantes no Brasil, eles estão vendendo um almoço pra comprar a janta, infelizmente. O comércio hoje em dia só dá renda em épocas específicas. Épocas de Natal e épocas de meio de ano. Agora, é dureza. Eu entendo o comerciante, cara, o empresário, eu entendo. Agora, pensa aí, você tendo um comércio, diante de uma epidemia dessa, você tendo um comércio já tá parado, porque inclusive esses meses aí de janeiro, fevereiro, março, é tudo mês ruim para comércio. Tanto é que deu dezembro, não sei se você percebeu aí na sua cidade. É no Brasil todo. Deu dezembro, o que acontece? A maioria dos donos de ponto, tudo entrega. Os caras. Por quê? Porque não dá lucro. Janeiro, fevereiro, são meses extremamente ruins, entendeu? Aqui na cidade mesmo, onde eu moro, Teixeira de Freitas, tem 180 mil habitantes. Bicho, virou o ano, cara, você anda na rua aí, ó. Tem uns 15 pontos grandes, ponto grande, de 15 mil reais o aluguel, 20 mil reais. Tudo vazio. Eu tava acompanhando aqui, bicho, o discurso aí do presidente. Eu vi que ele tava meio que querendo, tipo assim, compreender os dois lados, entendeu? Compreender o empregador e compreender o trabalhador. Só que não teve acordo. Ele muitas vezes recuou aí nas decisões. Uma hora ele queria, tipo, parece que surgiu uma notícia aí que ele queria deixar as pessoas, tipo assim, né? Deixar as pessoas, os trabalhadores em casa, sem receber. Aí todo mundo falou assim, não, isso não. Aí então mudou de ideia. Falou assim, olha, agora vamos todo trabalhar. Aí o povo também, não, isso não. Então, cara, vocês querem o quê, na verdade? Vocês querem o quê? Então, bicho, isso aí dividiu muito as ideias. Dentro da própria direita, como eu disse, tem muita gente dividida. Entre a favor de trabalhar, entre contra trabalhar. Eu gostaria, sinceridade, eu gostaria que você deixasse aí a sua opinião, o que você acha de tudo isso. Eu gostaria que você entendesse uma coisa. Um governo, ele é feito por números. Um bom presidente é o que traz crescimento ao país. Infelizmente, com todo mundo parado e com os braços cruzados, infelizmente não vai haver lucros. E sim, lógico, uma regressão. Se até trabalhando o Brasil está regredindo, imagine se parar. Pensa. Eu, particularmente, eu trabalho em casa. Eu decido a hora que eu quero trabalhar, o dia que eu quero trabalhar. Mas eu sei, claro, que muitos dos brasileiros não têm essa escolha. O Brasil precisava que ele tomasse uma decisão. E ele tomou. De qualquer forma, o estrago desse vírus vai ser grande. E te digo mais, e mesmo que esse povo aí volte a trabalhar, o Brasil não vai ser o mesmo. A economia não vai ser a mesma. As pessoas vão ficar temerosas em gastar dinheiro. Sabe o que é verdade? Eu acho que o povo brasileiro tava adorando, né, bicho? Ficar em casa, recebendo salário, sem trabalhar. Muitos ainda indo até pra praia. Olha que coisa boa. Um prato perfeito pro brasileiro, né? Que gosta de férias, feriados prolongados. A verdade é essa. Ninguém gosta dessa merda de trabalhar. A gente trabalha porque é preciso mesmo. Tem que pagar conta, tem que pagar pensão, é luz, é comida, é barzinho. No meu caso, né? É só comida e barzinho. E graças a Deus eu não tenho outros problemas como pensão e outras coisas. Eu sou absolutamente sozinho no mundo. É eu e Deus. E é isso mesmo. No mais, deixa aí seu comentário, deixa aí sua opinião. Quer seja contrário, quer seja a favor do presidente, deixa aí sua opinião. Se é a favor ou contra o presidente ter tomado essa posição de que
A partir de agora temos que agir, temos que voltar a trabalhar, temos que voltar a fazer a economia girar, a roda girar e, claro, fazer o PIB crescer. Comente aí qual a sua opinião sobre isso. Também deixe aí seu like, se inscreve no canal e vida que segue, meus caros. Tchau!